Estimados músicos, caros convidados, aqui nada de bungle bang. Ou seja, aqui nada de mentira. Queremos Xaxau Tumba. A JMPLA realizou em Luanda, no Centro de Conferências de Belas, o primeiro Encontro Nacional de Auscultação sobre o papel do Kuduro na educação cívica e patriótica dos jovens. Caros jovens kuduristas, meus manos, a arte não pode ser misturada com a marginalidade social. O Kuduro é um elemento de socialização. Devemos produzir boas composições capazes de contribuir para uma sociedade mais moralizada, assente nos valores culturais e no patriotismo que sempre caracterizou a juventude angolana. O primeiro secretário nacional da JMPLA, Crispiniano dos Santos, destacou a importância do estilo Kuduro dentro da sociedade angolana. E exaltar os heróis do Kuduro como elementos fundamentais na promoção da educação cívica e do patriotismo dos jovens angolanos. Agentes estratégicos da moralização da sociedade, da promoção da esperança, da preservação da independência nacional, da paz e da unidade nacional. Para o rei do Kuduro, Tony Amado, é necessário que se valorize o artista de um modo geral. Há que haver políticas também de apoio aos artistas. Importa referir que a JMPLA tem trabalhado com alguns departamentos ministeriais e bancos comerciais no sentido de alavancar o fomento do empreendedorismo cultural em Angola. Há 7 anos que somos TV Belas, feito com amor para a sua casa.